Bom dia! Hoje vamos passear. Pois é, de vez em quando também é importante, faz bem apanhar ar à trombeta, ver pessoas, ver assim estas coisas bonitas, ver este manejo aqui, faz lembrar as festas, né? Um pouco de liberdade. E por falar em liberdade, vou levar-vos ali. Vamos viajar? Digam-me aí, nos comentários, para onde vocês gostavam de ir passar as próximas férias. Ali, fica aqui o desafio. Digam-me aí para onde vocês gostavam de ir passar as próximas férias. Eu ficava feliz em saber. Vamos viajar? Vamos! Nem que seja só com os olhos. Pagar com os olhos não se paga, sonhar não se paga. Então bora lá viajar e ver estas coisas lindíssimas. Ai, olhem que lindo! Ai meu Deus, dá vontade de ir para todo lado, dá vontade de ver as praias. É um momento assim tão mágico, tão único, que a gente, eu esqueço que há o vírus, que há problemas outros da família, pode haver problemas de família, de saúde, mas são momentos que acabam por ser assim mágicos e são muito importantes, são muito ricos em energias positivas. Eu partilho com vocês todas essas energias positivas que eu tenho. Partilho também com vocês algumas coisas que eu vi, alguns objetos de decoração, maquiagem, que eu vi em duas lojas diferentes. A maquiagem foi na loja do Action, e a decoração foi na loja do Centre Accord. Mas são peças muito bonitas, assim bem rústicas, em cimento, assim um cimento trabalhado, mas eu gosto muito dessas peças rústicas. Eu tenho umas 3 peças rústicas e como na vida não se faz tudo só de passeio, bora para a cozinha. Então, o que é que eu fiz? Fiz aqui um creme de maisena que tem a recordação da minha avó. A minha mãe fazia para ela, e ela amava. Isto é muito fácil fazer. Leite, açúcar, maisena, mexe tudo em frio para não encaroçar e mexe até engrossar. Depois deita nos potinhos e espera que arrefeça. Você pode deitar açúcar baunilha, você pode deitar canela, laranja, você faz a seu gosto e é muito bom. Barata e rápida. Depois fiz uma carbonara, muito fácil de fazer, que acompanhei com massa.
aqui estou eu a dizer adeus a estes papéis todos. Aqui encontrei coisas que eram muito importantes. A dívida da pessoa que vivia lá naquela casa, que eu tinha que marcar todos os meses quanto me devia, quanto me ficava a dever. Aqui os papéis todos, tudo, as continhas todas feitas. Bom, é verdade que ela não me ficou a dever nada, mas ficou-me, deixou-me a casa toda estragada. Aqui o contrato de aluguer, que ainda tinha aqui o contrato, que aqui são assim. Aqui ainda tinha contrato de aluguer, pode ir para o lixo, aqui, e então vai tudo para o lixo. Adeus, adeus, goodbye, que eu good fico. Quelque chose à dire.